Fala pessoal, beleza? Hoje vai rolar nhoque à la sorrentina. Esse nhoque à la sorrentina fica dos deuses, tá ligado aquela larica master? É esse nhoque, bastante queijo derretido, queijo parmesão, um molho com aquele sabor de manjericão, cara, tá incrível, você vai adorar essa receita. Então já aproveita, dá like aí, se inscreve no canal e compartilha essa receita com todo mundo que você conhece. Então vamos aos ingredientes. Pro nhoque você vai precisar de batata asterix, farinha de trigo, queijo parmesão ralado, sal e ovo. E para o molho você vai precisar de passata de tomate, mussarela de búfala, queijo parmesão, azeite, sal, alho, manjericão e pimenta do reino. Vou começar preparando o nhoque. Então eu vou pegar aqui a minha batata asterix, é importante que seja asterix porque ela absorve menos água, ela é mais seca, e vou colocar ela na água aqui. Aí vou deixar ela cozinhando com casca mesmo até ela ficar macia. Se você quiser ver todos os detalhes de como preparar o nhoque, eu tenho um vídeo onde eu expliquei tudo direitinho. Então clica no card aqui em cima, você vai lá dar uma olhadinha. Então vamos lá. Minha água já está fervendo aqui, então eu já vou começar a preparar o molho. Eu vou colocar aqui na minha panela um fio de azeite e vou dourar um alho cortado na metade. Aqui, então eu vou adicionar a passata de tomate. Vou temperar aqui com sal e pimenta do reino e aí vou deixar dando uma fervidinha aqui em fogo baixo. Meu molho já deu uma fervida aqui, já era, tá pronto. Então agora eu vou só rasgar umas folhinhas de manjericão e aí vou desligar o fogo. Vou só rasgar assim com a mão o manjericão e vou colocar aqui dentro. E agora eu vou desligar o fogo e já era, tá pronto o nosso molho. Minha batata já tá cozida, dá pra colocar o garfo já. Então eu vou tirar e vou espremer. Tô aqui com o espremedor, vou colocar com a casca mesmo, porque a hora que eu apertar, a casca fica toda no espremedor. Isso, aliás, eu aprendi com uma seguidora aí do canal que deixou essa dica pra mim. Valeu, realmente funciona muito. Já tô aqui com a minha batata esmagada, então agora eu vou misturar os outros ingredientes com o meu nhoque. Vou colocar gema, aí eu vou colocar o queijo parmesão, vou ir jogando a farinha aos poucos e mexendo. O sal, você tem que tomar cuidado com o teu queijo, se ele for salgado, você experimenta ali pra ver se tá precisando de sal mesmo. Senão, nem precisa pôr sal. Então vamos lá. Vou misturando assim, mas sem esmagar muito, para o nhoque não ficar duro. Vou tirar aqui e colocar na minha tábua para trabalhar melhor a massa. Meu nhoque está pronto, nem coloquei toda a farinha. Se precisar, eu vou colocando quando eu for abrindo. Vou cortar aqui um pedaço e aí eu vou enrolando aqui como se fosse uma cobrinha mesmo. E agora eu vou cortar aqui com a minha espátula. We'll be right back.
Tô formatando aqui os meus nhoques, eu tô passando ele nas costas de um garfo, porque aí ele fica com umas ranhuras e entra melhor, prende melhor o molho, na realidade. E aí fica mais gostoso. O ideal é você fazer uma bolinha com nhoque, aí você enfia o dedo assim e roda. Já formatei os nhoques e agora eu vou cozinhar eles. Estou aqui com a minha água fervendo já, então eu vou colocando aos poucos, aí subiu, eu tiro. Já começaram a subir, então eu vou tirar, vou colocar eles aqui numa travessa com um pouquinho de azeite. E agora eu vou misturar o meu nhoque com molho e depois eu vou montar em outra travessa. Então aí eu vou colocar nhoque, vou cobrir com mussarela de búfala e parmesão, vou colocar mais nhoque e por cima mussarela de búfala e parmesão. E aí vai tudo pro forno para tudo se misturar e ficar delicioso. Vou misturar assim para que todos os nhoques estejam com bastante molho. Ele é bem uniforme também. Vou fatiar minha mussarela de búfala para colocar lá no meio. Vou cobrir a mussarela com parmesão. E agora mais uma camada de nhoque. Agora é só levar para o forno pré-aquecido, forno alto, a uns 230 graus, por 5 minutos, só para derreter todo esse queijo mesmo. Essa foi a receita de hoje, espero que vocês tenham curtido. Quando fizer a receita, não esquece de postar lá no Instagram com a hashtag PastaNRow e a gente se vê no próximo vídeo. Até mais!